Eu sou a Pró Marcela e na videoaula de hoje de Matemática e Ciências da Natureza, a gente vai aprender um assunto muito legal. Mas antes de começar a aula, eu já vou pedir para você organizar o seu espaço. Já coloca todo o material na mesa que a gente vai precisar. Coloca aí na sua mesa o seu caderno, coloca também o seu lápis, a sua atividade de Matemática e Ciências da Natureza, tá? Aquela atividade que fala do calendário. Coloca aí lá na mesa. E não esquece de deixar perto de você uma garrafinha com água. A minha já tá aqui. Vamos lá? Vou mostrar para vocês agora a apresentação da aula de hoje. Na aula de hoje, a gente vai falar sobre a organização do tempo. Eu quero que nessa aula vocês aprendam a importância de se organizar o tempo, conheçam a organização do calendário, como é que está estruturado um calendário, para que que ele serve, tá? Todas essas coisas a gente vai observar na aula de hoje, tá bom? Vamos começar? Crianças, para começar a nossa aula, eu vou fazer uma adivinha, vou falar para vocês uma adivinha. E aí vocês vão responder para mim, tá bom? O que é o que é? Que se a gente perder, a gente não recupera mais, de jeito nenhum. Quem disse tempo, acertou. Muito bem. O tempo é uma ferramenta preciosa. E a gente, se a gente perder, a gente não recupera mais, não volta mais. Por isso que a gente tem algumas ferramentas para organizar esse tempo, para que a gente possa utilizar da melhor maneira possível, que a gente consiga fazer todas as nossas atividades, todas as nossas tarefas, ao longo do dia, ao longo das semanas, dos meses, ao longo do ano. A organização do tempo é muito importante para que a gente possa se planejar, se programar para usar o nosso tempo com muita sabedoria. Para fazer a organização do tempo, a gente tem alguns instrumentos, como o calendário, o relógio que a gente conta as horas, a gente também usa a agenda, né? Olha a minha agenda aqui. Na agenda, a gente coloca, né, aqui no começo da agenda. Vocês podem observar que tem aqui os meses do ano, os meses onde eu posso anotar quem faz aniversário em cada mês do ano. Em seguida, a gente tem aqui a distribuição, ó. Cada página tem um dia referente a cada mês do ano. E aí eu posso organizar, separar direitinho o que que eu vou fazer em cada dia daquele mês. O que é que eu vou fazer ao longo do ano? Eu vou e anoto na minha agenda. Por exemplo, para a gente estar nessa aula de hoje de Matemática e Ciências no dia 16 de abril, vocês precisaram se organizar, não é isso? Aí vão lá, já sabe qual é o dia da aula? Marca lá no calendário qual é o dia da aula. Marca também a hora que vai começar a aula. Para isso você utiliza o relógio. A aula começa que horas? 8 horas. Aí você vai usar o calendário para saber o dia, vai usar o relógio para marcar a hora e você pode escrever na sua agenda qual é a tarefa daquele dia. Esses são alguns elementos que a gente pode usar para organizar o tempo. Agora eu vou mostrar para vocês o calendário. A gente vai aprender mais sobre o calendário. O calendário é muito importante. Porque ele mostra para a gente todos os meses do ano, organizadinho, mostrando quais os dias daquele mês, quais as semanas, qual dia vai ter feriado, qual dia vai ter uma data comemorativa. Com o calendário, a gente consegue saber, marcar, né, qual vai ser o dia do aniversário, qual vai ser o dia daquela festinha que está marcada do coleguinha. A gente consegue saber quando vai ser as férias, porque a gente vai lá e marca no calendário. Observem, crianças, que o calendário está dividido em 12 meses do ano.
Vamos contar quantos meses tem um ano? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Muito bem. Tem 12 meses no ano. Agora vamos ver o nome dos meses do ano. Os meses do ano, o primeiro mês chama janeiro. Depois de janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Já aprendeu? Agora conta para mim, qual é o mês do seu aniversário? Legal! Eu faço aniversário no mês de março. Olha ele aqui. Lá no calendário, eu consigo marcar qual é o dia do meu aniversário no mês. Eu faço aniversário no dia 1º de março. Aí eu vou lá no calendário procurar o número 1 do mês de março. E já deixo marcado para me organizar, para fazer a minha festinha, né? Os meses, o calendário também mostra os dias da semana. Vamos ver quais são os dias da semana? Temos a segunda-feira, a terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, a sexta-feira, o sábado e o domingo. Vamos ver agora quantos dias tem uma semana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 dias uma semana. Agora eu vou cantar com vocês uma musiquinha para vocês não esquecerem mais os dias da semana. Vamos lá? 7 dias a semana tem, quando uma passa, logo a outra vem. 7 dias a semana tem, quando uma passa, logo a outra vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado que bom, sábado que bom. Vamos cantar de novo para ficar na ponta da língua? 7 dias a semana tem, 7 dias a semana tem, quando uma passa, logo a outra vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado que bom, sábado que bom. Gostaram da musiquinha? Já aprenderam a cantar? Agora a gente vai ver o mês em que a gente está. Vocês sabem que mês em que a gente está? A gente está no mês de abril de 2021. Sabe qual é o dia da semana? Hoje é sexta-feira, dia 16 de abril. Vou mostrar para vocês aqui no calendário alguns aspectos importantes do calendário, tá bom? A primeira coisa que a gente observa é o nome do mês que a gente está procurando. Olha, esse mês aqui é o mês de abril. E o ano é o ano 2021. Observe que o mês está organizado em semanas. Então, logo vejo aqui os dias que compõem aquela semana. Vocês já sabem que uma semana tem 7 dias, não é isso? Qual é o primeiro dia da semana? O domingo. Isso aí. O primeiro dia da semana é o domingo. E ele sempre vai vir destacado. Aí no seu calendário, na sua casa, você pode observar que o domingo vai estar sempre destacado os dias da semana do domingo com a letra, com o número vermelho ou de outra cor.
O sábado também sempre vai estar destacado com outras cores, diferente dos outros dias da semana, destacando para a gente se programar, para a gente saber quais os seus dias que vão ser o final de semana. Lembrando que final de semana é sábado, domingo. E aí, como está marcado, destacado, a gente já sabe o que é que a gente pode fazer naquele dia. Vamos ver qual é o último dia da semana? O sábado. Então, o primeiro dia é o domingo e o último dia é o sábado. Vamos ver qual é o primeiro dia do mês de abril de 2021? O primeiro dia do mês de abril de 2021 está sendo representado aqui pelo número 1. Observem que esse dia, essa data, caiu na quinta-feira. Tá vendo? Olha o nome dos dias da semana aqui em cima. Então, o primeiro dia da semana do mês de abril de 2021 foi numa quinta-feira. Observem, crianças, que no calendário tem alguns números que estão destacados de outras cores, como vermelho aqui, ó. Isso serve para mostrar que naquele mês tem uma data comemorativa, tem algum feriado, por isso que vem destacado em outra cor. No mês de abril, eu marquei aqui para vocês, destaquei um feriado que vai acontecer na próxima semana, que é o feriado Tiradentes, dia 21 de abril. E vai cair numa quarta-feira, tá vendo? Observem também qual é o último dia do mês. O último dia do mês é uma sexta-feira e está sendo representado pelo número 30. Então, a gente sabe que no mês de abril tem 30 dias. Aqui embaixo, de alguns calendários, a gente também consegue ver quais são as datas comemorativas que tem naquele mês. No mês de abril, a gente teve aí a Paixão de Cristo, que foi no dia 2, né? Foi um feriado que aconteceu no dia 2, uma sexta-feira. Tivemos a Páscoa, que aconteceu no domingo, foi o dia 4, tá vendo? Também temos aí o Dia do Índio, que vai ser dia 19, uma segunda-feira. Temos o feriado do Tiradentes, que vai cair no dia 21 de abril, representando aí uma quarta-feira. E também dia 22, que é o dia do descobrimento do Brasil. Olha quantas datas comemorativas a gente tem no mês de abril. Agora, criançada, pega aí a sua atividade, que a gente vai responder agora. A gente vai praticar os conhecimentos que a gente acabou de aprender. Olha aí, a primeira questão da sua atividade tem assim: observe o calendário do mês de abril utilizado na atividade da semana, daquela semana anterior, e responda o que se pede. A gente acabou de ver um calendário do mês de abril, relembrando o que a gente viu na aula da semana passada, não foi isso? É com ele que a gente vai conseguir responder essa atividade. A primeira questão diz assim: qual é o primeiro número que aparece no calendário? O número 1. Ó, o primeiro número que aparece no calendário é o número 1. Quem respondeu o número 1 acertou. Parabéns. E o último número, qual é? É o número 30. Muito bem. Quem respondeu o número 30 também acertou. Vamos ver agora a segunda questão. As seguintes datas, 3, 10, 17 e 24, caem qual dia da semana? Procura aí no calendário. Esses dias estão destacados no calendário em vermelho e estão no dia, né, no nome do dia sábado. Então, o dia 3, 10, 17 e 24 de abril caíram no sábado. Tá vendo? Todos eles estão aqui destacados em vermelho. Agora, terceira pergunta. Os dias de domingo, quais são os números que representam a data?
Os números que representam domingo no mês de abril de 2021 são esses aqui, ó: 4, 11, 18 e 25. Eles estão destacados ali com um número vermelho. A última pergunta diz assim: o primeiro dia do mês foi terça-feira? Lembra aí, o primeiro dia do mês foi terça-feira? A gente já viu que foi uma quinta-feira, lembra? Olha aqui, o número 1 está no dia quinta-feira. Então, o primeiro dia do mês de abril de 2021 foi uma quinta-feira. Escreve aqui o nome desse dia. Quinta-feira. Prontinho? Conseguiu responder a atividade? Parabéns! Agora, criançada, a gente vai relembrar alguns aspectos que a gente viu até aqui. E depois vou mostrar para vocês uma outra atividade complementar que você pode fazer para aprender ainda mais a utilizar o calendário. Vamos ver essa atividade? Essa atividade vai ser para você fazer uma pesquisa no calendário. Você vai pedir aí o calendário para sua mãe, para seu pai ou para algum outro responsável que esteja aí com você. E aí, você vai pedir ajuda para buscar no calendário as datas de aniversário sua e de seus familiares. Pinta aí o dia do aniversário, do seu aniversário, do aniversário da sua mãe. Procura aí no calendário. Quando você achar, você vai pintar, tá bom? Capricha na atividade. Agora, a gente vai relembrar tudo que a gente viu hoje. Hoje, a gente aprendeu a importância de se organizar o tempo, que o tempo, organização do tempo é importante para a gente se planejar, para usar o tempo da melhor maneira possível, organizando o dia, o mês, a semana, né, o ano em que vai ser feita a atividade. A gente viu que tem outras maneiras de se organizar o tempo, como uma agenda, um relógio que a gente usa para marcar a hora. A gente viu também como é que o calendário está organizado, com 12 meses do ano, o nome de cada mês, né? Que uma semana é composta por 7 dias, os dias dessa semana. A gente até aprendeu uma musiquinha nova. Agora, crianças, a gente vai chegando ao final da nossa aula. Eu espero que vocês tenham aprendido bastante e a gente se vê no nosso próximo encontro. Beijos, tchau!